Residente incendiou La Mecha de La Polêmica tras negar sua participação em ao Festival Katrina de Poeba. E Y a sua vez a Serliel Fel Amaná. Gente, eu no cancelei o festival arroba Katrina Festival ni puta ideia tenia del festival. Em la vida me verão tocando ao lado de Maná, deixem de inventar. Mi concierto is em ao Palácio de los Deportes e ao DF junto a mi hermano arroba casa underscore real, residente, arroba residente, July 11, 2018 tras la publicación del cartel oficial del evento que se realizará em dezembro, el artista negó todo vínculo com el espectáculo Y de Paso mostró su molestia por ser relacionado com los mexicanos de Maná. Gente, eu no cancelei o festival arroba Katrina Festival Nipe, ideia tenia del festival, em la vida me verão tocando ao lado de Maná, deixem de inventar. Mi concierto is em ao Palácio de los Deportes em ao DF junto a mi hermano arroba casa underscore real. Gente, isso totalmente falso que eu estaré tocando em este festival, não estou confirmado. pic.twitter.com/venhodicujogue, residente, arroba residente, July 11, 2018 Los Tapatios de Maná no Siguaeron el hilo de la conversación, Y por el contrario publicaron el anuncio de la Rolling Stone donde su canción, Oye mi amor, está incluída dentro de la lista de los 50 éxitos latinos desde 1950 a la fecha. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.